Vejam só, dois animaizinhos que eu vou mostrar bem diferentes, mas com comportamento parecido. Primeiro, esse tatu recolhendo folhas, ele vai levar lá para a toca dele, para fazer um ninho dentro da toca. E agora um gambá, olha que legal, também recolhendo folhas. O gambá é chamado de timbó, saruê, depende da região do Brasil. Mas veja que bacana, ele recolhe a folha seca e segura com a cauda e as patinhas traseiras. Ó. Eu já encontrei no telhado da minha casa no interior aqui de São Paulo, do estado de São Paulo, um ninho de gambá cheio de folhas. E ela, a fêmea, estava lá cuidando dos seus filhotes. Muito bacana, né?